Star Wars Jedi Survivor chegou e a pergunta que fica é: vale a pena comprar a versão deluxe do jogo, gastar um valor a mais? O que tanto vem de diferente para atrair, né, o comprador a estar escolhendo essa versão? Bom, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês e aí vocês avaliam. Claro, também vou dar minha opinião. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Game. Seja muito bem-vindo aqui no canal, espero que você esteja bem. É um prazer para mim te receber mais uma vez. Se você for novo, seja bem-vindo, fica à vontade. Hoje nós vamos falar de Star Wars Jedi Survivor, né? Hoje, dia 28 de abril de 2023, o jogo lança oficialmente. Como sempre faço aqui, ou pelo menos procuro, né, sempre fazer quando disponível, é trazer para vocês os itens das versões mais robustas e mostrar, né, para que você possa avaliar se vale a pena, se não vale a pena. E o vídeo é sobre isso, tá? Espero que você goste. Vamos lá entender o que há de diferente em Star Wars Jedi Survivor na versão Deluxe. Bom, então vamos lá, pessoal. Vocês estão vendo aí na tela, ó, eu vou deixar passando aí. Esses dois itens que você tá vendo de cosméticos, e realmente são cosméticos, tá? Eles não mudam em nada status, melhoria, nada, nada, nada. É só cosméticos mesmo. São os dois itens, ou melhor, dois não, né? Seis, né? Novidades, itens diferentes que vão estar disponíveis na versão deluxe do jogo. E depois eu também vou mostrar, obviamente, essa daqui que você tá vendo, que é o item de pré-venda, né? Caso você tenha comprado o game aí na pré-venda, você também vai ter acesso a esse conteúdo. Se você não comprou, tá assistindo esse vídeo muito tempo depois, não comprou na pré-venda e ainda assim recebeu alguns desses itens, comenta, tá? Que é muito interessante pra galera saber também. Então vamos lá. Primeira coisa que você precisa fazer, né, é entrar na opção de personalização, beleza? E vamos personalizar o nosso Cal. Primeiro, eu vou estar mostrando para vocês este conjunto, que é o Herói Rebelde, que é o conjunto do Luke Skywalker, beleza? Que ele utiliza em um dos filmes, e aqui entra como um dos itens da versão Deluxe, tá? Então é importante que vocês vejam e conheçam para ver se vale a pena. Então vamos lá. Você tem aqui um visual ousado para quem toma decisões ousadas para o bem da galáxia. Olha aí, essa é a jaqueta, beleza? Lembrando que você tem seis cores diferentes para ela, tá vendo? Ó, você pode escolher verde, ó, essa branca aqui é animal, mano. Achei muito bonita, tá? Branco e cinza, tá? Tem essa daqui também que é bonita. Ó, e essa roxa aqui, que é brilhante, né? Um prata brilhante ali com roxo. Eu vou colocar a versão padrão, tá? Essa daqui. Depois a gente vem aqui pra camisa. Camisa do Herói Rebelde. Tá aqui também. Posso escolher várias cores, assim como as outras peças. A outra peça, né? Vou deixar aqui normal, tá? Padrão. E aí, por último, as calças. Vamos lá. Opa, não, aqui. Calça do Herói Rebelde. Da mesma maneira, outras cores, tá? Vou deixar aqui. Equipou, beleza. Volta. Ó, esse é o nosso Calcasts de Luke Skywalker, tá? Dá pra tirar aqui o todo o HUD pra que vocês possam ver. E é legal que ele vai dando os passinhos. Tá aí, cara, ó. Esse é o primeiro dos itens, né? O traje em si, beleza? Então vem pra cá. Deixa eu sair daqui. Ó, pra que vocês possam ver, ó. É isso aqui. Bonito até, pra falar a verdade. Olha aí. Dá uma caminhada. Interessante, né? Beleza, quais são os outros dois itens? Vamos lá, deixa eu mostrar pra vocês. Bom, nós temos aqui primeiro, né? Vamos colocar aqui o blaster, né? Vamos vem aqui em blaster. Que existe uma personalização também pro blaster.
É, perdão, blaster não. No caso aqui é o sabre de luz. No caso do Luke, né, você recebe uma skin pro sabre de luz. E o nome dela, cadê? Herói Rebelde também. Então vamos colocar aqui. Todas as peças vão ser do Herói Rebelde. Cara, ficou muito louca a personalização, né? Que é o sabre de luz do Luke. Tá. Vamos visualizar. Deixa eu só... É, o blaster depois a gente vê, porque o blaster não é do Luke, mas... Ó, tá aí. Deixa eu colocar aqui a outra postura. Aqui, ó. Aqui fica melhor, né? Então, cara, saca só. Esse é o blaster do Herói Rebelde, cara. Deixa eu ocultar aqui, né? Fica melhor pra vocês verem, ó. Tá? O sabre do Luke. Deixa eu ver como é que ele fica nessa postura aqui. Ó. Bonito, né? Bonito pra caramba. Vamos ver na prática aqui. Ó. Então, pera aí. Vem cá. Ativar o modo foto aqui para que vocês possam ver. Ó. Bonito é, cara. Vem pra cá. Ó. Traje do Luke. Sabre do Luke. Eu achei bem legal, na moral. Deixa eu sair daqui. Ó, pra vocês verem alguns ataques. Beleza? Tá. Agora falta a última peça do Herói Rebelde, que é o BD1, tá? Vem cá, BD1. Vamos colocar aqui. O nome é o BD Astro, né? É esse aqui, é essa peça aqui, BD Astro. Vou colocar. BD Astro. Que ele lembra, né? O droid do Luke. Essa é a ideia. BD Astro. BD Astro. BD Astro. Ok. Deixa eu sair daqui. Materiais. Vamos colocar aqui a cor padrão, né? Calma. Que falta a gente escolher a cor, mano. Vamos colocar aqui. Cor principal é branco. Calma. Secundário também é branco. Destaque. O destaque é azul. E eu acho que é isso. Condição eu posso definir se eu quero ele novo, velho, enfim. Tá aqui, ó. Esse item, né, é um cosmético pro BD1, olha aí, pra lembrar, obviamente, o droid do Luke. Tá aí. Vamos ver eles juntos. Tá lá, ó. Totalmente Luke Skywalker em uma de suas versões, né? Legal, vamos pro próximo.
Galera, eu tirei aqui a minha câmera, tá? Pra que vocês possam ver melhor o HUD e tal. Qualquer coisa, se for necessário, eu vou voltando, a gente vai conversando, tá? Mas, ó, agora eu vou mostrar pra vocês o outro conjunto, né? Os outros três itens que faz parte da Deluxe, que é homenageando aí o Han Solo. O nome do conjunto é Canalha. É isso aí, mano. Então, ó, a primeira coisa é a jaqueta, beleza? Vocês estão vendo aqui, ó, a jaqueta do Han Solo. Pode escolher várias cores, 6 cores ao todo, beleza? Vou deixar sempre no padrão para que vocês possam ver. Vamos agora para a camisa do Canalha. Essa daqui. Ok, olha aí. Bacana. Depois, por último, nós vamos para a calça Canalha. Também com várias opções de cor. Vou deixar aqui. E ó, estiloso, né? Estilosão. Deixa eu ocultar aqui, fazer o mesmo procedimento para que vocês possam ver, ó, em detalhes. Tá aí, calcasts de Han Solo. Ó, mostrar para vocês como é que fica, ó, no personagem in game. Tá aí. E vamos pra bancada, que daí eu vou mostrar pra vocês os outros dois itens. É, o próximo item é do BD1 mesmo, tá? Vou colocar aqui. Deixa eu pegar, vamos ver. É esse aqui, ó. O robusto, beleza? Calma. Apertei o botão errado. Tá aqui, ó. Robusto. Equipar. Cabeça, robusto também. Equipar. Sensor de áudio, também é do robusto. Corpo, robusto. E aqui as perninhas, robusto. Este, calma, volta. Este aqui é o BD1, né? As peças do BD1. Só que a gente tem que olhar agora os materiais, porque as cores são diferentes, né? Se eu não tiver enganado aqui, as cores são bem diferentes. É um verde e tal. Vamos ver se eu acho aqui. Vem pra cá. Ó, é isso aqui. Se eu não tiver enganado, é isso aqui. Vem. Secundário. Aqui, secundário, vem pra cá. Se bem que, se eu não tiver enganado, o secundário é esse aqui, mano. E aí, ali no principal, é outro, mano. É esse aqui, ó. Esse branquinho aqui, ó. Aê. É, destaque. Vem pra cá. Vou deixar aqui também. E tá aí. Este é o item cosmético pro BD1, beleza? Vindo aí do pack, né? Do Han Solo, tá? Tá aí, bonitinho também. Tá lá o BD, ó, bonitinho. E pra finalizar, nós temos o blaster. Agora sim, vamos lá. Deixa eu achar aqui a peça. Vem pra cá. DL44. É essa daqui. DL44. DL44. Visualizar. Tá aí, cara. Essa é a arma, né, do Han Solo. Vocês podem ver aí em detalhe. Dá pra dar um zoom aqui, tirar. Mano, é muito louco, né? Bem legal, bem legal, bem legal. Tá aí.
Posso pintar também se eu quiser e de boa, tá? Mas aqui tá o nosso Han Solo. Opa, troca. Troca a postura. Aê! Olha aí, com o blaster. Ativa. Deixa eu pegar aqui o modo foto. Olha aí. Deixa eu arrumar aqui. Só para que vocês possam ver. Tá aí, ó. Calcasts de Han Solo, tá? Essa é a segunda peça cosmética que você vai receber se você comprar a versão Deluxe. E por fim, tem o item de pré-venda, né, pessoal? E é o que eu vou mostrar para vocês aqui agora, que dos três, na minha opinião, é o mais interessante, tá? Que é o traje de nome Ermitão. E esse cara aqui é uma homenagem para a série, né, do Obi-Wan, tá? Manto que carregam o peso de uma era passada e o luto de um sobrevivente. Então nós temos aqui várias cores para ele também. Esse branco aqui é um dos meus favoritos, cara. Mas vamos lá, vamos deixar no padrão da série. Tá aqui. A mesma coisa, camisa. Vem pra cá, vem pra cá. Sobrevivente. Se bem que... deixa eu ver... não tem o ermitão? Bom, acho que não muda nada, né? Porque notem que ele já vem com a parte de baixo junto da jaqueta, né? Então você pode escolher qualquer coisa. A única coisa que vai mudar é ali a mão dele ter luva ou não. Então deixa pra lá e aqui vamos pra calças. Calças tem, tá aqui ó, calças do ermitão. Você pode escolher também qual cor você acha mais interessante. Eu acho que essa daqui combina pra caramba, que é a cor base, né, do traje. Tá aí, volta, olha só. Obi-Wan, cara, maravilhoso. Vou mostrar pra vocês. Lembrando que esse aqui é um item de pré-venda. Hoje, né, data do lançamento, eu não sei se quem comprar vai receber. Mas, teoricamente, teria que receber por fazer parte do pacote standard, né? Então, se você comprou, tá vendo esse vídeo depois, comprou hoje, né, ou depois do lançamento e recebeu esse traje, comenta aí. Eu acho que vai receber normal, tá? Vamos sair daqui. Mano, olha que louco, cara. É um dos mais bonitos. De todos os extra, tá? Na minha opinião, esse é o mais bonito. Tá aí. Vamos lá pra bancada. Vem pra cá. Porque nesse caso, nós temos duas opções. Nós não temos personalização pro BD, mas nós temos um blaster e temos também o sabre de luz do Obi-Wan. Então, a começar do sabre de luz, tá? É o sabre de luz do ermitão. Então vamos colocar todas as peças aqui. Ó, tá aí. Dá pra visualizar já, ó. Olha só. O sabre de luz do Obi-Wan, da série. Bonito, né? Bacana, vou deixar assim. Vou deixar padrãozão com os materiais que eu tô utilizando. E o blaster também, né? Oh, saí aqui à toa, foi mal, galera. Vamos lá entrar de novo. Vamos pro blaster. O blaster, ele se chama combustão. É esse aqui, ó. Tá aí, combustão. Deixa eu só ver um lance. Tá, é esse mesmo. Alternar acessório. Tá vendo aqui, ó? A gente pode colocar ou não essa lupa. Eu vou deixar, beleza? E ó, tá aí.
Olha que louco, cara. Também, na minha opinião, é o cosmético mais legal pra arma, tá? Dos que vem no game. Como extra, né? Tá aí. Então, tá aqui, mano. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha aí. Tá aí o nosso Obi-Wan Kenobi na versão da série Obi-Wan, ó. Achei muito legal o blaster, a roupa em si e tá aí. Esses são os itens que você vai receber na versão Deluxe e também comprando na pré-venda, né? Galera, assim, sendo bem franco com vocês, saca só o preço da versão Deluxe. Mano, é muito maior, né? Ela é mais de R$100 de diferença da versão padrão do game. E cara, os itens que vêm são aqueles dois que eu mostrei pra vocês. Saca? Os itens mais significativos são aqueles dois que eu mostrei pra vocês. O mais legal de tudo que eu mostrei nesse vídeo é o item da versão standard, né? Que é o traje, o blaster, o sabre do ermitão, que é o do Obi-Wan. Gosto é gosto, tá? Eu digo que, na minha opinião, esse aqui que vocês estão vendo na tela é o mais interessante e não precisa da versão Deluxe. Pagar R$100 a mais por conta daqueles dois trajes, né? Do Luke e também dos cosméticos do Han Solo, minha opinião, não vale a pena, tá? Não vale a pena. Numa promoção, tipo, muito promoção, aí ok, porque são dois trajes, velho. E eu posso ser bem sincero com vocês, de coração, tem traje muito mais da hora em game. Durante a sua exploração no jogo, no mapa, abrindo os baús, comprando nas lojas, você vai ter vários cosméticos mais interessantes que esses dois que vêm no Deluxe. Então, assim, definitivamente, pra mim, não vale a pena, tá? Se numa promoção muito absurda você achar interessante, não tiver comprado o game, beleza. Mas hoje no lançamento não vale, tá bom? Eu fico muito feliz, eu gosto muito de fazer esse tipo de vídeo porque ajuda muita gente que tá ali na dúvida e tal. Eu espero que vocês tenham gostado. Comentem, tá? Se vocês gostaram, se vocês querem que a gente continue fazendo esse tipo de vídeo, se realmente ajuda ou não. E fica de olho que vai ter muito vídeo de Star Wars Jedi Survivor aqui no canal, tá bom? Beijo no coração, até a próxima!